dia já fiz. Mas porque não estava lá, não tava nem com pressa que eu falei assim. Depois das 8 até 11 horas é depois das 8. É, né? O leite, eu gostei do leite dele. Tem um leite aí. Ah, tu compra aqui, é daqui? É. Are you from Brazil? Toby, dá um tempo, Toby. Toby, ele é do seu planeta, Toby. Good morning. Ô, papai. É, Hilton, isso aqui é só perigoso, mas isso aqui é a mão na roda, cara. Com meia hora eu limpei isso aqui tudinho, olha como é que ficou perfeito. Agora vai na enxada pra ver. Na enxada o cara não aguenta não, macho. Caraca, ele tá fazendo um documentário, o homem na roça. Pera aí, Toby. Aqui, ó, a gente tem muitos projetos, né? O projeto ele sempre continua, né? Ele nunca termina. Você morre, os projetos ficam continuando. Seria igual o Salomão e Davi, você que é um historiador da Bíblia aí, né? Salomão morreu, aliás, Davi morreu e Salomão continua. Então essa parte aqui, ó, é onde os pequenininhos ficam. Quer olhar lá de pé? Vamos lá. Aí quando eles nascem ali, eles vêm pra cá e pra cá, ó. E esse buracão aí é o quê? Isso aqui é a fossa séptica, onde você recolhe todos os dejetos para virar adubo orgânico. Adubo orgânico. Ele vira aqui, entendeu? Geralmente eu cobro aqui, né? Você sabe que isso vira... Vira... Gás também. Vira gás, vira né? Muita coisa, né? Vira energia. Então, como tá tudo lá na maternidade, né? Aqui, aqui é onde vai ficar o coisa. Então, tipo, final de ano, né? Então tem que recuperar isso aqui, ó. Porque nós temos 8 baias aqui. 8 que baias. Coisa linda. É só fechar, ó. Pra beber, eles bebem água aqui, tá? Você põe só comida, né? Pra beber, bebe água aqui. É só vem aqui e bebe, ó. Tá vendo? Ó. E eles sabem, nunca viu água, chega aqui e bebe. A água parece que atrai eles, os pequenininhos. Os caras já nasce sai bebendo água, entendeu? Os caras sabem das coisas. Sabem das coisas. É. Agora não. Olha que bonitão. Ah, tá, aqui daqui é melhor. É. Eles estão descansando aqui, ó, sombra. Olha. Aqui as matrizes, né? Tem outro. Tá conversando com ele. O que ele falou pra ti? Eu entendo. Essa ali é a Star, né? Tudo aqui tem nome, essas aqui, ó. São as e são rosas. São rosas. É a Peppa Pig, né? Parente, né? Prima da Peppa Pig. São meio rosados. Aqui a área deles, ó. Aqui piscinas, olha aí. Trocou ideia. Olha aí, tá trocando. Será que ele vai... Será que vai pedir dinheiro? Será que é cigarro? Você não fuma, né? Pra escolher o cigarro, né? Ele tá dando um bom dia perguntando como foi a viagem. É isso mesmo, perguntando como foi a viagem, se você chegou bem, né?
falou assim, você quebrou a cara, você veio comer um pouquinho, não tem, ó. Né? Acho que ele... Rapaz, eles têm uma área pra eles mesmos aí, ó. Que é área de lazer aqui, né? Porque ele se estressa, né? Ele? Aqui não, aqui é onde ele fuça. Antigamente talvez... Olha que bacana, né? Ó, nisso aqui tem que ter uma piscina, entendeu? Tem que ter uns topos pra eles coçar, entendeu? Isso é fundamental onde você coloca ele. Nas granjas eles põem umas correntes pra eles ficarem mordendo, entendeu? Aqui é a hora de lazer, não, hora da cesta, né? A cara dela aqui. Esse aqui é Everest, esse aqui é. Everest 2. Bem alta ela. Esse aqui, esse é bem dá dois desse aí. Vem, Lene, vem! Eu tenho que botar ela não. Mostra, né? É porque não tem americano. Vai preocupado. Ele tava comigo, eu tava agora, eu tava comigo. Tipo assim, vai deixando a pele e vai, né, mudando, né? Mas tem muita coisa interessante aí. Hi, I'm Ailton again, and I'm here in a place where people come to here just to have fun. And here we can see phrases in Brazilian Portuguese like this: connect yourself with nature. That's interesting. And I'm gonna show you all this place here, because this is a place where people come to here to have fun. And let's see this place here. As you can see, there is a house behind of me, and there we can see a place full of water in this place. I think you can hear the sound of water. Let's go there. Come on. We can see this beautiful place. Look at this. That's very interesting. So this is Rondônia state. This is a state of Brazil, and I'm gonna show you this place because place like this don't appear on TV, and it is possible to appear just if someone like me come to here and get some pictures of this place. Or a little waterfall here. This is a beautiful place here in Brazil, Rondônia, state of Rondônia, and there we have more water. There is a kind of pool here.
This is a big place. Wow, that's very interesting. This is so huge, so huge. Wow. Now, I'm gonna take a walk, just a little bit, because I need to lunch. And I'm gonna lunch there. That's a kind of a restaurant here, and I'm hungry, so that's why I'm gonna lunch. Obviously, but it's okay. So this is a huge place here in Brazil. Wow. A Rica já falou que já tem uma linda. Vai ficar legal. Olha que mão linda. Tem aqui. Ah, tá aqui dentro. People come to here just to have fun. Interesting. This is a good place here. Oh my goodness. So as you can see, this is a good place here in Brazil, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. If you are not subscribed yet, you are missing out, right? Bye.